Horika Bashantara Balavasuri Hemi Kinchene Klai Adorari Adorari Rika Labasuri Kantara Bashantara Balavasuri. Amém, queridos. Deus abençoe. Vamos chegando. Bora chegar, partiu chegar. Hashtag chegando. Geral chegando. Tá. Amém. Gente, eu preciso que hoje vocês convidem pastores, tá? E convidem também apóstolos. E você que é pastor, o tema é polêmico. Mas eu mesmo não pregaria o que eu vou pregar agora. Mas não sou eu. É o Espírito Santo. Especial. Hoje o tema é polêmico. Meu Deus do céu, que tema polêmico. A primeira pessoa, a última pessoa do mundo que gostaria de pregar essa mensagem sou eu, porque eu a vida inteira contrariei essa mensagem. Só que a nossa mente vai se renovando, né? Ah, é por isso que a gente tem que ter muito cuidado com defender teses, sabe? A gente tem que ser muito cauteloso em defender teses, porque às vezes você vai defender uma tese na tua igreja, vai defender um ponto de vista com tanta força, que daqui a pouco o Espírito Santo te chama e fala assim: filhão, não era isso não. Não era isso não, deixa eu te mostrar aqui, é isso aqui, ó, esse outro negócio aqui. Aí você fica com aquela cara de traquina, assim, ó. E agora, Deus, como é que eu vou falar para a igreja? Como é que eu vou consertar essa teologia, né? Por isso que Jesus, ele pregava um evangelho muito simples, porque quanto menos teológico for o teu evangelho, menos comprometedor ele é. Primeiro cara que aparece, você diz que é o anticristo, depois não é. Primeiro cara que aparece, você diz que é o Messias, depois não é. Primeira peste que aparece, você diz que é o fim dos tempos, depois não é. E assim a gente vai vivendo, oscilando. Isso tira a credibilidade, tira a autoridade da igreja. Tá bom? Ah, meus irmãos, eu gosto muito de dar um tempo para o pessoal chegar, mas o tempo é de Deus, né? Se eu ficar esperando aqui, talvez eu espere uma hora, duas horas e o público não aumente. Então eu acho que esse público que nós temos hoje é o público que eu conquistei, é o público que eu mereço. Quem sabe um dia eu vou ter uma multidão muito maior para ouvir a palavra, mas Deus tem me falado assim: filho, é de um em um que você vai construir. Então, não me importa quantos entram na live, não me importa o quanto você... Uau! Oh, yes! Não me importa quantos entram na live, o que importa é quanto a live entra em você. Meu Deus do céu! Eita, Chayana da Silva, pega essa aí, ó, Chayana Ribeiro. Não importa quantos entram na live, o importante é o quanto a live entra em você. Para tudo, gente, partiu digitar. Eu tava agora mesmo tomando meu banho, aquele, sabe aquele banho que eu sempre digo que Deus fala comigo quando eu tomo banho?
Eu estava tomando banho e Deus falou assim: você vai lançar um livreto, frases engravidantes. Cada página vai ser só uma frase. Então é: não importam quantos entram na live, o que importa é o quanto a live entrou em você. Meu Deus, essa veio rasgando. Meu Deus, caraca, será que eu vou dar conta de pregar depois dessa? Mas eu vou. Só que sim. Gente, eu já fiz aí desde o início da pandemia, talvez até mais de dezena de lives sobre paternidade, né? E para quem não sabe, eu, ao contrário de muitos, gente, quem é pastor, quem é apóstolo, pelo amor de Deus, fica na live até o final. E quem não é pastor, em nome de Jesus, irmão, eu te dou uma palavra de anacaso, uma palavra de ordem profética. Convide, marque algum pastor e fala: você precisa assistir isso agora. Então, a vida inteira eu preguei sobre paternidade, mas Deus me deu uma visão. Qual é a visão? Existe uma diferença entre paternidade espiritual e paternidade emocional, que também é chamada muitas vezes de paternidade biológica, né? Então, queridos, a paternidade espiritual, o que é? É aquela pessoa que vai te ajudar a vencer a religiosidade e conhecer a Deus como o Eterno. A paternidade espiritual é aquela que vai te ensinar os segredos do Espírito, da cultura do céu, a cultura do reino. Não confunda com paternidade religiosa, não existe isso, né? Às vezes você está dentro da igreja religiosa chamando o pastor de pai, pai, bença, pai, bença. Não, a paternidade espiritual, ela diz assim: olha que coisa tremenda, a paternidade espiritual, ela é paternidade, mas ela não tem filhos. Porque o cara que é espiritual, toda vez que alguém fala assim: meu pai, você diz assim: não, teu pai é Deus. Porque na qualidade de pai espiritual, minha obrigação é dizer para você que você precisa se encontrar com Deus. E eu sou apenas uma ponte, a paternidade. Veja bem, por isso que não é pai espiritual, é paternidade espiritual. E o que é o outro lado, que a gente chama de paternidade emocional ou paternidade biológica? Por que eu não chamo só de biológica? Porque a paternidade emocional pode ser um pai, pode ser o avô, pode ser o tio, pode ser o padrasto, não é verdade? Às vezes é até a mãe. A paternidade emocional é aquela que vai tratar das questões de carências emocionais, afetividades, ensino de masculinidade. Por exemplo, agora mesmo eu estava ali fora, estou com a minha mão cheia de super bonder, porque eu estou construindo mais uma arma para a parede. Essa vai ficar muito louca, meu irmão. Essa é uma faca de duas pontas, assim, simbolizando paternidade, porque foi uma faca que o pastor William me deu, igualzinho uma faca que eu comprei há 10 anos atrás no Rio Grande do Sul. Então eu tirei o cabo das duas, soldei, botei uma ponta para cada lado e um braço no meio. Eu falava: o pai e o filho vão guerrear juntos. Sabe? Então eu estava ali trabalhando, suando, e eu falei assim: poxa, foi meu pai que me ensinou isso. Qual? Meu apóstolo? Não, foi meu pai. Meu pai que me ensinou a trocar uma tomada. Meu pai que me ensinou a pegar uma esmerilhadeira para cortar uma madeira, meu ferro. Meu pai que me ensinou a mexer, fazer essas coisas todas aqui. Metade delas só eu que fiz, ó. Essa aqui eu fiz no domingo, acho, pica-pau, ó. Ó, essa é nova. Inventei, meu irmão. Na cabeça do zumbi. Ó, ponta fina esse negócio aqui, mano. São brincadeiras minhas, é um hobby para me distrair, né? Mas é claro, se entrar um zumbizinho aqui, vai tomar na cabeça, meu filho.
E fura, é só um golpe, irmão, eu nem brinco, que negócio afiado que dá medo aqui. Então, Deus me deu essa criatividade, mas quem me ensinou foi meu pai, né? Meu pai, Carlos Alberto Ferreira Ribeiro. Então, veja bem, existem coisas que você só vai receber da paternidade biológica ou emocional. Quando eu falo biológica, você pensa emocional. Quando eu falo emocional, você pensa biológica. E você tem que entender isso. Existe a questão da paternidade espiritual. Então, muitas vezes você vai chegar para o seu apóstolo e vai falar: apóstolo, eu preciso ser ativado no sobrenatural, eu preciso de uma unção de alto nível, eu preciso de um aconselhamento para a igreja, eu preciso tal, tal, tal. Isso tudo tem a ver com paternidade espiritual. Eu preciso saber qual é o meu destino profético, né? Eu preciso de uma cobertura espiritual, de um aconselhamento, de uma intercessão. Tudo isso tem a ver com paternidade espiritual. Só que eu estava meditando aqui, vamos lá. Respira fundo, porque agora que vem. Eu estava meditando aqui desde o tempo que eu pastoreava a igreja. Tem tempinho já. Já tem aí uns, no mínimo, uns 15 anos, 14 anos. Desde o tempo que eu pastoreava a igreja, eu percebi que a maioria dos meus discípulos homens são órfãos de pai. Não tiveram pai biológico. A maioria dos meus discípulos homens são filhos que sofrem ou sofreram de alto nível de orfandade emocional. Ausência do pai biológico. Veja bem que eu estou falando não do pai espiritual. A ausência de um pai biológico. Então, são de vários tipos. Por exemplo, filhos que não tiveram o privilégio de conhecer o pai. O pai, eu conheço pessoas que o filho era, que o pai era violentador de mulher, foi preso no ato do estupro, onde ele estuprou a mulher. Filhos que não conheceram o pai, porque o pai escolheu outra família. Filhos de pais ausentes, o pai está lá, mas não está. Pais ditadores, pais ruins. Quantos de vocês falam: meu Deus, se meu pai, se for depender do meu pai, né? Se meu pai não tivesse feito isso, isso seria uma pessoa muito melhor, mas meu pai me travou nisso, meu pai me travou. Então são questões de abandono, são questões de rejeição, são questões de pais que pensam que o papel do pai é só dar dinheiro. Aquele pai turrão que fala: nunca te faltou educação, nunca te faltou escola, você não tem do que reclamar, tem comida na tua casa, eu não traio tua mãe, eu nunca vi nada de errado com você. Mas ele não sabe que falta muito, mano. Falta muito para ser aquilo que a gente precisa. Então, pais até que violentam os próprios filhos, fisicamente, às vezes, mentalmente, psicologicamente, sexualmente, fazem alienação, escolhe filho predileto. Então, essas pessoas chegam para mim, muitas vezes, falam assim: apóstolo, como é que faz para entrar na sua paternidade? E eu, na minha cabeça, penso: essa pessoa está precisando de um pai espiritual. Mas, na verdade, essa pessoa está procurando um pai emocional. Um pai biológico. Alguém que vai dizer para ela como fazer. E eu vou te falar, tem muito homem, eu vou focar nos homens hoje, mas serve para a mulher também, tá, gente? Tem muito homem que precisa saber como fazer. Como fazer para trocar a carrapeta na torneira? Como fazer? Homem cozinha, não cozinha? Como fazer? Né? Por exemplo, eu cozinho, eu lavo louça, eu conserto quintal, eu conserto jardim, eu faço obras de marcenaria, de serralheria. Eu agora comprei um pirógrafo, estou desenhando, escrevi aqui no meu cajado, aqui no
bordado na madeira, eu faço cutelaria, eu faço live, eu programo de computador. Então, eu sei fazer mil coisas. Automaticamente, meu filho também sabe. Nesse exato momento, minha filha de 15 anos está cozinhando e a bichinha é enjoada. Não tem uma vez que a comida dela fica ruim ou feia. Certamente, daqui a pouco ela vai estar postando a foto que ela pega coisa simples e transforma em banquete. E não foi porque só porque a Raíza, minha esposa, cozinha, não. Minha esposa cozinha muito bem. Mas foi porque ela se inspirou me vendo cozinhando. Porque eu sou chato, né? A minha esposa gosta muito de cozinhar o básico da casa como uma boa mãe. E eu já sou aquele pai que gosta de incrementar. Então, quem é que vai preencher essa lacuna que tem no coração desses filhos que não tiveram a presença de um pai emocional, de um pai biológico? Talvez você diga, ah, o Espírito Santo. Não, meu irmão, o Espírito Santo não faz nada sem usar pessoas. E aí você fala assim, ah, mas é o pai espiritual. Não, porque às vezes o cara é muito espiritual, mas ele não sabe ser pai emocional. Então aqui, entenda uma coisa, nós temos que ter muito cuidado. Nós temos que ter muito cuidado, porque tem muito pastor manipulador, alienador, roubador, saqueador de filhos na casa dos pais. Por quê? Porque muito jovem, muito homem, não precisa de um substituto. Mas o pai fala, não, aqui na igreja temos uma visão de paternidade, todo mundo é filho. Sim, cara, todo mundo é filho espiritual. Todo mundo é filho espiritual. Mas muitos têm pai em casa. E você não pode chegar lá e arrancar o filho de dentro da casa do pai e dizer, eu assumo a paternidade a partir de hoje. Porém, olha que linha tênue, gente. É tão difícil falar isso. Porém, existem pessoas que, pelo contrário, estão dependendo de você. Por quê? Porque não tem um pai dentro de casa. Então, muitas vezes, essa pessoa, ela vai casar, ela vai ter problemas sexuais, porque ela não foi doutrinada sexualmente. Muitas vezes, essa pessoa vai ter uma casa que ela, a carrapeta da torneira vai estar sempre com defeito, porque essa pessoa não foi treinada. Muitas vezes, essa pessoa vai ter problemas de vários aspectos, porque faltou um papel paterno, biológico, emocional na vida dela. Então, nesse momento, apenas nesse momento, o pastor, o apóstolo, o mentor, ele pode olhar para aquela pessoa e dizer assim, eu vou adotá-la como filha. Mas não apenas como filha ou filho espiritual, mas como filho do coração. Filho. A esse você vai chamar de filho e esse pode te chamar de pai. Só que isso não é brincadeira. Por quê, gente? O diabo já sabia que esse negócio existia. E foi aí que ele inventou o pai de santo. Porque a pessoa vai pra macumba, irmão. A macumba é fedorenta, é suja, tem demônio, a pessoa sente arrepio, fala cruz credo, se amarra toda, raspa a cabeça, se corta, mas ela diz assim, meu pai, minha mãinha, que cuida de mim, meu pai de santo, meu padinho, né, vai para a católica, meu padinho se isso, né, meu padre, meu papa. Por quê? O diabo já entendeu que as pessoas estão pedindo, me ajudem, me ensina como fazer, me dê uma ideologia, me dê um ponto de vista, me ajuda a escolher um time de futebol. Você já parou para perceber que a pessoa que curte futebol fanática, ela começou a curtir com o pai? E já parou para perceber que quem não gosta de futebol geralmente tem problema de paternidade? Olha como é impressionante. A pessoa troca de sexo, a pessoa troca de mulher, a pessoa troca de igreja, ela troca do que for, mas não troca de time de futebol, porque ela aprendeu com meu pai, cara. Aprendi, sou Flamengo, mano. Aprendi com papai. Papai é Flamengo, eu sou Flamengo.
Eu não troco Mengão por nada. Não é pelo Mengão, não. É por causa do pai. Se fosse o Botafogo, ia ser a mesma coisa. Então, como é que o tráfico de drogas cresce? Porque o traficante começa sendo pai. Pega aquele garotinho, dá um presentinho, bota no colinho, dá a pistolinha para ele dar um tiro, bota um radinho para ele trabalhar, dá um dinheirinho, dá uma moralzinha, bota um cordãozinho de prata no pescoço dele, depois vira cordão de ouro. Como é que o satanismo alicia pessoas? Como é que o Wicca, bruxaria branca, magia, alicia pessoas? Como é que o movimento gay alicia pessoas? O cara foi rejeitado de pai a vida inteira. Tudo que ele precisa é do homem. Aí chega um outro homem e fala pra ele, né? Que tem. Ele disse que eu quero um homem. Homem com homem, lobisomem. E a gente vai reclamar de quê? Porque as pessoas estão pedindo, ajudem-me na minha necessidade emocional. Isso aqui é mais um vídeo da nossa série de conexões que geram destinos. Tem muita gente aí perto de você falando assim, o que eu preciso não é que você me mande ler a Bíblia. O que eu preciso não é que você me mande orar em línguas 5 horas por dia. O que eu preciso não é que você me mande jejuar e subir um monte. O que eu preciso é que você diga que eu tenho que escovar dente. O que eu preciso é que você reclame que eu durmo até as 10 da manhã. E que homem acorda cedo. O que eu preciso é que você me abrace e diga, filhão, eu acredito em você. Até Jesus precisou disso. Deus teve que falar 2 vezes em voz audível diante de todo mundo. Esse é meu filho amado que me dá muita alegria. Entende, queridos? Então, o pastor, ele precisa, primeiro, ele precisa ser um homem de Deus. Eu vou dar algumas características aqui já já. Mas o pastor, todo pastor tem que ser um pai espiritual. De todos. Mas ele também pode ser pai emocional, biológico, pai do coração de alguns. E aí, voltando a falar do tempo que eu pastoreava a igreja lá em Vigário Geral, a maior parte dos meus discípulos não tinha pai, não conheceu o pai, era abandonado de pai, era violentado de pai. E hoje ainda é mesmo assim. Até hoje é assim. Aí eu parei para entender. As pessoas me procuram porque não apenas porque elas precisam do homem do espírito, da unção do alto nível. As pessoas me procuram porque elas precisam de um cara que diz assim, eu acredito em você, mano. Alguém que fala assim, se mexer contigo vai tomar martelada da águia na cabeça. É a martelada da águia, ó, tem águia aqui, ó. Ó, e se a martelada da águia não funcionar, não tem problema não. A gente desenrosca o martelo e acha alguma coisa aqui dentro. Mas com filho meu ninguém mexe não. Entendeu? É meu discípulo, pode parar. Para de liberar decreto, profecia da carne na vida do meu discípulo. Isso tem pai, meu irmão. Está debaixo de paternidade. Entendeu? Então, quem anda comigo sabe. Eu sou territorialista. Eu defendo os meus filhos. Por quê? Porque a maioria de vocês que me procuram sabem. Que vocês sabem disso. Que vocês me procuram não apenas pela minha unção. Vocês procuram porque vocês olham para mim e entendem que eu posso ajudá-los como pai. Que Deus me dê força, porque é muita gente. Mas todo dia eu faço aconselhamento com um, com outro, mando telefone. Até, gente, para você ter uma ideia, eu era pai espiritual da Denise. A Denise teve, infelizmente, nós tivemos a tristeza da Denise, uma senhora. E ir a óbito no sábado passado pelo Covid. Eu liguei para o marido dela, nunca tinha falado com o marido dela, Pedrinho, só sabia que ele era crente, homem simples, uma bênção. Liguei para ele, fala Pedrinho, como é que o senhor está? Ô pastor, estou lutando aqui, a partir de hoje tu é meu filho. A partir de hoje tu é meu filho. Todo dia a gente vai se falar. Todo dia a gente vai orar junto. Ontem ele estava
10 da noite, irmão, eu cansadão, não consegui nem fazer live ontem, vocês viram, eu tava arrebentado. Mas 10 da noite eu falei, não posso dormir sem ligar pro Pedrinho. Liguei pro Pedrinho, você tá bem? Não, posso, tô guerreando, vai dar certo, tô bem. Eu falei, é mesmo, filho, precisando, eu pego o ônibus, vem pra cá, pego o avião, vem pra base, fica aqui, você tá sozinho agora, você tem pai. E quando eu falo pai nessa qualidade, não é um pai espiritual. É um pai afetivo. É um pai emocional. Então veja bem, Paulo era um pai espiritual de Timóteo, mas ele também era um pai afetivo. Ele dava conselhos para Timóteo de pai para filho. Conselhos de homem para homem. Por quê? Porque a Bíblia diz que Timóteo era filho de um pai grego e uma mãe judia. Ou seja, o pai de Timóteo ia puxar ele para ser um filósofo grego, para ser alguém gregorizado. Então Paulo falou assim, não, cara, vou ajudar esse cara a crescer no Espírito de Deus. Então ele foi pai espiritual e acabou se tornando uma referência de homem de Deus na vida de Timóteo. Gideão era um filho de bruxo. Imagina a carência desse rapaz. Abraão era outro filho de bruxo. Imagina a carência desse rapaz. Moisés cresceu sem pai. Ele tinha que se inspirar no faraó, depois em Jetro, no sogro. Aí Jetro assumiu. Olha, o sogro, meu irmão. O sogro assumiu Moisés como filho. Aconselhava, direcionava, paternizava. Então, o que eu quero dizer para você, que é pastor, primeiro, não, você que é pastor, não usurpe filhos dos outros. Primeiro, nem filhos espirituais, né? Eu tenho um monte de discípulo que me segue aqui, eu sei que é discípulo na linguagem de me seguir, mas que é filho de outro. Então eu nunca na minha vida liguei para nenhum de vocês e falar assim, sai da cobertura do fulano, vem para mim, nunca. Eu sei que tem um monte de gente que está fazendo isso aí, uns amigos meus aí, estão fazendo, liga para vocês e chama para o time deles, vai lá, pode ir, porque não tem filho, quem não tem raiz, meu irmão, voa com qualquer vento, mas eu não. Não usurpe filhos espirituais dos outros. Mas agora, dentro do contexto da live, não usurpe filhos biológicos dos outros. Por exemplo, acabou de entrar aqui a pastora Adriana. Pastora Adriana Bonizzi. Pastora Adriana Bonizzi é brava a vida inteira, meu irmão. Não enfrenta, eu não encaro ela nem com a facão disso aqui na mão. Porque ela é uma mulher de identidade. É uma mulher que sabe o que pensa, sabe o que quer. E ela tem dois filhos que são maravilhosos. Meu Deus do céu, olha. Batem, só vou dizer que não posso dizer que são melhores porque eu vou estar mentindo. Mas batem ombro a ombro com os meus dois filhos. Aqui é Rafael e Rafaela e lá é Davi e Sara. E a esposa, presta atenção, a esposa é a pastora Adriana e o marido é o pastor Beto, que também é meu filho espiritual. Agora imagina se eu chego para os filhos do pastor Beto, para os filhos da pastora Adriana e falo assim, a partir de hoje o pai de vocês sou eu. Irmão, tá maluco? Como é que eu vou chegar para os filhos da pastora Adriana e do pastor Beto e dizer que o pai deles sou eu? Se o pastor Beto e a pastora Adriana estão fazendo um trabalho de alto nível. Então Davi e Sara tem pai em casa, tem mãe em casa. Eu não posso tomá-los e dizer, eu sou seu pai, pede minha bênção. Não, eu sou um pai espiritual, eu sou uma influência espiritual. Mas pai emocional, pai de coração, pai de sangue, é o pai e a mãe que estão em casa. Porque lá eles têm referências. Agora, por outro lado, se eu vejo que um de vocês aí, qualquer um de vocês, está desesperado, precisando de referência, porque são papéis que só o pai biológico pode dar, e talvez você não teve. Aí eu entro em ação como um pai emocional, como um pai afetivo.
como um pai biológico, eu assumo a sua paternidade. Aí nesse caso não é apenas um pai espiritual, aí você já pode falar, meu pai, apóstolo Ricardo, meu pai, porque eu assumo, é uma aliança de paternidade emocional. Mas aí, meu irmão, é papo de família. Por quê? Porque aí eu vou tratar você como filho. O pai, o que, que o pai faz na vida do filho? O pai, entendeu, Adriana? Então, o pai resgata a identidade do filho. Se você não teve um pai para fazer isso, quem é que vai resgatar a tua identidade? Você vai ter que se refamiliarizar comigo, com seu apóstolo, com seu mentor. O pai dá direção para a flecha. Então, eu vou dar direção profissional. Às vezes você está indo para a profissão errada, eu vou falar, filho, cai a ficha. Está fazendo besteira, meu irmão, está se enrolando, você não percebeu que o teu talento é outro? Não é, porque eu fui na faculdade, só tinha vaga para isso, e daí que tinha vaga para isso? Aí você vai fazer um troço que vai ficar a vida toda acorrentado nessa porcaria aí, porque tinha vaga para isso? Sai fora! Olha o nível de aconselhamento, não tem nada a ver com espiritual. Esse é o nível de aconselhamento de paternidade, da direção sexual. Mas como é que tá, meu filho? Ó, para os adolescentes, para os jovens, né? Para o casado. Tem muito casal, irmão, que tem problema sexual. Por quê? Porque o homem não recebeu direção dentro de casa do pai. Então, nessa hora, nós como pais emocionais entramos. Olha como é que a linha é perigosa. Porque se eu passar do limite, eu roubo a paternidade de um pai legítimo. Então eu preciso conhecer muito bem meus discípulos para saber quais eu posso acessar nessa esfera. Ensinar a fazer coisas que o homem faz, quebrar crenças. Ah, homem não cozinha, homem senta na mesa e fica esperando a comida. Vier para cima de mim, meu irmão, já vai tomar três cajados aqui com estrela ninja na ponta aqui, ó. Já vai tomar três no pescoço. Eu falava, homem não cozinha só se for lá na lua, meu irmão. Filho meu cozinha e ainda serve a esposa. Ainda lava a louça depois. Que história é essa de homem não cozinha? Eu, hein? Os maiores chefes do Brasil aí são homens. Mesma coisa que mulher, vai dizer que mulher não sabe dirigir, mas as melhores motoristas que tem na rua são mulheres. Mas também quando dirige mal, arrebenta com a gente, né? Então, o pai, ele é um homem que ensina princípios, valores, caráter, né? Nesse caso, ó, na área espiritual, não existe mãe espiritual. Não existe, é o pai espiritual. O pastor é o pai espiritual e a mãe é a ajudadora da paternidade espiritual. Agora, nessa esfera emocional, existe mãe espiritual. Aliás, emocional. Então você pode falar assim, pastor Adriana é minha mãezinha. Por quê? Porque eu não tive mãe, pastor Adriana cuida de mim, pastor Adriana se preocupa comigo, pastor Adriana me visita, bispa Raiz é minha mãe, como uma mãe para mim, cuida de mim, eu estava doente, ela veio aqui, eu trouxe remédio. A mãezona, entende? Mas são duas coisas diferentes. Pode. Dá patrocínio positivo. O que é patrocínio positivo? É quando o pai fala, meu filho, parabéns, estou orgulhoso, ó, arrebentou, está subindo de nível. Mas também é corrigir, ensinar, exortar, perdoar, mas ajustar a rota, né? Fala, tá, vou te perdoar, mas agora a gente vai começar um processo para consertar essa cagada que você fez aí. Entende? Então, e acima de tudo, o papel do pai é preparar o filho para ele ser pai de outras pessoas. Só que para você ser pai do coração, para você ser pai emocional de alguém, você primeiro tem que ser pai em casa, meu irmão. Tem muito pastor que diz aí, fica dizendo, eu sou pai de todo mundo aqui na minha igreja é meu filho. Chega em casa, a filha está desviada, o filho está desviado, o casamento está quebrado, a filha está tudo errado. Então, não, primeiro você tem que ser uma referência de pai em casa. Antes de você pedir paternidade para mim, conversa com meu filho, com a minha filha, com a minha mulher, entendeu? Essa é a visão, tá? Outra coisa,
para finalizar, eu fui pregar numa igreja uns anos atrás, só tinha jovem, tinha uns 300 jovens na igreja. E os jovens gostaram de mim, todo mundo pediu meu WhatsApp. Eu comecei a conversar com esses meninos no WhatsApp, e eu percebi que todos eles, sem exceção, a foto de perfil deles era de abraçada com o pastor. Todos eles. Eu achei aquilo muito estranho. Aí eu falei assim, por que vocês só tiram foto de perfil abraçado com o pastor? Não, porque ele é nosso pai, aqui o pastor é nosso pai. Tudo bem. Deve ser essa questão que eu estou falando aqui. São pessoas carentes, que precisam de um mentor, de um papel paternal, e acharam no pastor esse papel, não tem problema nenhum. Glória a Deus que o pastor está sendo usado nessa área. Mas eu fiquei quase uma semana naquela cidade. E aí eu fui pregar um dia depois. E quando eu fui pregar, um daqueles rapazes chegou para mim e abraçou o pastor. Esse aqui é meu paizão, meu pai. Te amo tanto, pai. Aí eu falei, nossa, que lindo. Aí quando eu olhei para o lado, tinha um senhor, um idoso, constrangido do lado, com a carinha, assim, roceirinho. Eu falei, esse aqui, não, esse aqui é meu pai também, esse aqui é o meu pai biológico, que me criou, meu pai espiritual, esse aqui, ó, meu paizão. Aí eu falei, opa, aí não, porque eu vi na cara do pai biológico, o olhar dizendo, olha que injustiça, eu crio esse menino, eu ralei a vida toda para ensinar ele princípios, eu enchi minha mão de calo, carregando enxada para poder pagar a faculdade para ele, para agora aparecer um pastor e dizer que é o pai dele. Não, aí não. Então, o pastor tem direito, essa é a pergunta, o pastor tem direito de se posicionar como pai emocional, pai biológico, entre aspas, porque o sangue não é igual. Mas ele tem direito de se posicionar como pai biológico de uma ovelha? Tem! Porque tem pessoas que precisam disso, e você vai salvar a vida delas. Mas, antes de você fazer isso, analisa bem cada caso, para que você não seja um ladrão, um usurpador, porque se você for um ladrão, for um usurpador, os ladrões não vão entrar no céu, tá? Você pode somar, se você perceber que o pai biológico ele está dando o máximo, mas mesmo assim falta alguma coisa, você vai somar. Como é que você vai somar? Muitas vezes, ao invés de roubar o filho, ganha o pai e discipula o pai. Discipula o pai, ué. Ensina o pai. O pai, ó, tá vendo que teu filho tá indo por esse caminho? Tá com alguma dificuldade nessa área? Posso te ajudar? Porque você tem que ser pai do filho. Seja pai do pai. Discipula o pai, forma o pai, treina o pai faz o papel de pai. E Deus vai ficar bem feliz. Gente, difícil falar sobre isso, né? A live vai pro YouTube daqui a pouco, mas eu queria saber. Ficou claro para vocês? Alguém ficou com alguma dúvida? Pergunta para mim antes de eu terminar. Me ajudem aí. Enquanto isso, o pica-pauzinho tá aqui, ó. Daqui a pouco eu vou mostrar a obra que eu estou fazendo, meu irmão. Vou postar aqui no status. Dupla unção, meu Deus. Comentem aí. Quando vocês não comentam, eu fico tão constrangido, gente. Parece que vocês estão assim com aquela cara de ó, não entendi nada. Ou, nossa, que palavra, não sei nem o que dizer. Eu nunca sei o que vocês estão pensando. Então, comentem, please. Foi muito claro, pastor William. Faz uma colocação aí, pastor William. Pastor William é meu filho. Ó, pastor William
é uma pessoa que para mim é filho, quase a minha idade, mas é filho, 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 é filho espiritual e para mim é como um filho biológico. Quem mais, gente, quer falar alguma coisa aí? Aguardando. E hoje eu tô com a paciência. Hoje eu tô com a paciência. Eu não tô doente não, mas hoje eu sou paciente. Deu para entender? Então, muito claro. Muito claro, né, gente? Se você chega num lugar onde o pastor é pai de todo mundo, biológico, ó, olha o que o William tá dizendo. Sou órfão de pai. Não conheci e hoje tenho aprendido muito, não somente assuntos espirituais, viu? Então, por quê? Porque eu percebi que nesse momento tem muito que eu posso entregar para o pastor William, não apenas como um homem de Deus que ele é, futuro bispo do nosso ministério, mas como homem em todas as áreas. Nós precisamos. Eu tive meu pai, graças a Deus, nessa área de fazer coisa dentro de casa e tal. Meu pai era imbatível. E eu me garanto, meu irmão. Eu tenho para dar. Em outras áreas que eu não tenho, meu mentor agora faz. Meu apóstolo me ensina, me treina. Meu pai morreu, né? Ele já não tinha para dar, porque ele era criado no orfanato, não tinha muito para dar, não sabia fazer. Mas mesmo assim ele bateu todos os recordes. E agora, meu mentor, ele vai agregar na minha vida isso. Confronto, ensino, afetividade, abraço, né? Gente, então é isso. Não tem pergunta. Quando não há pergunta, respondido está. Deus abençoe hoje, às 20 horas. 20 horas, sem falta, eu estarei novamente aqui para falar sobre... O que eu vou falar hoje, gente? Deixa eu ver aqui. Vocês sabem mais do que eu, né? Que eu divulgo e é tanta live, meu Deus do céu. Hoje é 20 horas, nós vamos falar sobre... Cultivando relacionamentos. Se você não cultivar, morre, meu irmão. Tem que botar um adubinho, tem que regar a plantinha. Vai ser uma live bem gostosa hoje, 20 horas. Então, Deus abençoe a todos. Hoje à noite vai ser no YouTube, né? 20 horas no YouTube, Ministério Ricardo Ribeiro. Também no Facebook, Ministério Ricardo Ribeiro. Eu espero vocês lá. Um beijo no coração de todos. Tchau, tchau.